Equipa futsal feito bom car manang equipa Boston e jogo continuação Taça Sanana. Jogo nebe halau domingo ne e a campo futsal bebora dili. Equipa rua for pressão ba malu e lihusi técnico no tiki takam. E a jogo ne equipa futsal feito Boston hatais farda cor azul caur hometan no bonkar hatais farda cor mutin azul no metan. Jogo nebe assist direita husi líder nacional Kairala Sanan Guzmão ne. Equipa rua halo jogo aberta tamba cara recolhe pontos e a jogo ne. E a jogo primeira parte, equipa rua halo jogo ne la ho tendência as no atrativo teves, li husi pressão ba pressão. Mas a equipa Boston obrigado sim derrota husi equipa Bonkar, tamba jogador equipa Bonkar, maioria ha jogador nebe e experiência jogo, li husi experiência jogo nebe implementa durante jogo ne lao. Jogo ne rasik manan husi equipa Bonkar ho resultado 4-2. O resultado ne equipa futsal Boston obrigado elimina husi jogo ne. Equipa Bonkar no Boston, equipa San Miguel no MBX team tamo e grupo B. Clementino Maia, Gemen.